Fala galera, aqui quem fala, Vagabs manos, com mais um vídeo de Fortnite. E rapaziada, esse vídeo aqui é bem rapidinho, só mostrando para vocês como que se faz o um novo desafio secreto que foi liberado hoje. Acredito que esse desafio é o último desafio secreto dessa temporada, né? Que você consegue 15 mil de experiência. E para você fazer é muito simples: é só você visitar esse local que eu estou marcando aí no mapa, lá no Bosque Choroso. Exatamente nesse local você vai encontrar os gnomos e os ursos, basta você dançar né, do lado deles, assim como estou fazendo no vídeo, que você completa o desafio, né, muito, muito de boas, e como eu falei, você consegue 15 mil de experiência, então é isso, mano, se você gostou, e de alguma forma te ajudou, deixa o like, porque não custa nada, e me ajuda muito, e mande pro amigo seu, né, que nem tava sabendo desse novo desafio secreto, para todo mundo conseguir essa experiência gratuita aí na conta, então é isso, mano, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou-se, eu fui!